estavam aí já acompanhando a reforma e a decoração, finalmente esse negócio tá pronto. Eu nem acredito ainda. E vocês vão ter um cenáriozinho novo, vocês vão ter uma vibe diferente nova, vocês vão ter sensações novas. Porque até pra eu aquarelar nesse cenário, nesse ambiente novo, nessa mesa gostosinha, cheia de coisas criativas e coloridas, eu fico também bem inspirada, tipo, isso também mexe bastante comigo, porque, né, querendo ou não, o ambiente mexe bastante com a gente e isso influencia bastante mesmo no nosso processo de criação. Como vocês viram no vídeo passado, eu mostrei pra vocês o painelzinho aqui com as artes, coloquei os arrobas de todo mundo, e aí eu acredito que muitos de vocês devem ter ficado curiosos pra poder ver o trabalho de cada um e espero que isso inspire vocês. Agora, com o término da reforma e da decoração e entrega de alguns trabalhos da pós, eu tô um pouquinho mais livre, entre aspas, né, assim, tipo, livre pra conseguir fazer alguns trabalhos, fazer alguns estudos. Nesse caso, esse girassol que eu vou estar aquarelando, que vocês já vão estar vendo mais ou menos pelas redes sociais, no Instagram, que é onde eu geralmente posto bastante lá pelos stories. Ele vai fazer parte de um calendário ilustrado de 2019, igual esse que tem aqui atrás, que vocês devem ter visto, que é desse ano, que eu também fiz e eu também vendi. Dessa vez eu pretendo fazer dois modelos que eu já tinha feito anos passados, só que eu vou fazer dois ao mesmo tempo. Então vamos ver o que que vai dar. Só mesmo pra falar pra vocês que eu tô voltando aos pouquinhos com os vídeos de aquarela, depois que tudo tá se assentando, eu tô conseguindo me organizar. Ainda tem um projeto novo que vai sair com uma amiga aí, que tá rolando já pelo Instagram. E em breve vocês vão descobrir tudo no tempo certinho, no lançamento. É um produto novo que eu tô muito feliz em fazer parceria com uma amiga. E todo o processo criativo dele tá sendo muito legal e muito desafiador pra mim, como ilustrador e como designer. Então é isso, espero que vocês gostem desse vídeo. Eu vou deixar algumas partes em speed e algumas outras não.